certo? É que médico não se logra short term na mochila, para não saber, o qual assim na escola também compartilha com a maior atrove. E botar ela conscientizando um grupo mais grande com a mochila. E tu começar a trove, nós temos que ir, nós estamos com muita gente, um tinha algo, outro não tinha. Mas o projeto nosso é enfatizar a mochila, se você logra algo, você tem que se parte. E tem hora que é difícil, hora que é muito chiquito, e tem hora que é parte da tara hobby, mas se você dispara, você vai lograr na chega, no qual você quer. Ela só não é o momento de um dono, um semana, mas está tardando um pouco, mas você logra o momento, não se dispara. Essa é a nossa, a trova de Early Future, nossa, na mesa vem com alguma ideia, né, do qual a gente vai break com experimento, na mesa vem com um ou dois itens que são importantes, que não. Mas há toda sorte de ideia, como a gente vem com, né, tem com bicicleta, tem com um iPad, tem que vai viajar, tem que viajar para não maior, não vai viajar, tem sim outra ideia. Então, ela não sabe como que eu logrei, então mostrar como que eu vou esperar para que eu logrei em termos.